Me diga você, como uma pessoa que falou poucas palavras dentro de uma conversa pode ser reconhecida como tendo uma conversa muito interessante? Dois motivos. Primeiro, ela deu atenção plena, ela prestou atenção. Perceba que o conhecimento que ela tinha sobre botânica era quanto da anatomia do pinguim, ou seja, nenhum. Logo, o que eu te digo? Está conversando com alguém? Dê atenção plena a essa pessoa. Não se distraia com quem está chegando, com quem está passando, com o seu celular, com o olhar. Foco nela. E outra coisa, preste atenção aqui, ó. Ele encorajou ela a falar. Então não é a questão de você ter um bom papo, é que você é um bom ouvinte, deu atenção plena e com perguntas encorajou a pessoa a falar. Entendeu? Aqui, ó. Resposta.